você assiste é o seu exemplo. Nossos pais podiam ter todo defeito do mundo, mas não levaram para Deus. Como eu agradeço ao meu pai e minha mãe. Ave Maria. Tanto ter se rezado com uma vontade: Pai nosso que está no céu, santificado, não terminado. Vou passar aí para cada vez e passo de televisão. Eu estou aqui hoje, sou padre. Por quê? Porque rezei muito ter essa força. E quando não queria era de joelho. Funciona, porque eu via eles rezando. Mortos de cansado estavam ali. Não estava diante da televisão na novela, não. Estavam rezando. Eu exemplo, eu sei que é difícil. Comece. Uma vez por semana, para tudo. Vamos rezar um texto. Faz uma reconciliação. Seu aniversário, quem gosta de aniversário, levanta a mão. Meu aniversário esse ano vai ser diferente. Vai ser, vamos todo mundo para a missa. Me deu um presente, quero presente nenhum. Todo mundo na missa. Ou então um texto fazer, depois ele faz uma tortinha. Mas primeiro um texto em família. Há um momento de pedir perdão, de chorar, rasgar o coração. Olha que bênção de Deus. Sai o mal e vem o bem. Vem a graça de Deus. Amém? Amém. Quem é de Deus é criativo, meu irmão. Mas você tem que querer ser de Deus. Reconhecer Jesus. Sai da morte. Sai do cemitério. E se alguém na sua família está aí, você tem que levar a Jesus. Você tem que rezar. Você tem que jejuar muitas vezes. Você tem que sacrificar. E tenha confiança. Crê no Senhor Jesus, será salvo tu e tua casa. Deus não vai lhe abandonar. Deus não vai deixar o seu na morte. Talvez aquela pessoa é tão tentada na sua casa, porque Deus tem um grande plano na vida dela. E o diabo, sabendo disso, está com toda a fúria para tentar retardar isso. Mas se você rezar, você adianta a hora de Deus, do milagre, da libertação sua e dos seus. Amém? Amém. Meus amados irmãos,